abençoa na vida da irmã, ouvindo a palavra de Deus. Que as suas vestes sejam sempre altas e nunca falte óleo para a vossa cabeça. Amém? Então vem cá, amada. Vem cá receber oração. Então fez o dia 17. Maravilhoso Deus Pai, está escrito em Êxodo que o Senhor prosperaria o nosso caminho e prolongaria os nossos dias na terra. E assim nós abençoamos a irmã Raquel e a irmã. Que o Senhor guarde ela nos seus dias, que elas vivam muitos longos de vida, com saúde e prosperidade. Guarde então de todo mal, e assim nós abençoamos em nome de Jesus, para a glória do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.
posso vocês. Não, não, aqui, não, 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 não vou nem embora. Peraí, peraí, Nossa, aproveitou. Não, não, só vou estar na casa.